What you say? Oh, that you only meant well, well, 'cause you did. Se você deseja comprar skins de CSGO por um valor muito mais barato, acesse agora a Blake Store, a loja mais barata de skins de CSGO do Brasil. Utilizando o cupom CACHORRO na hora de fechar a compra, as suas skins ficam mais baratas ainda. Blake Store, o link da loja está na descrição. Segue a cal do cachorro. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E galera, um vídeo aí sobre notícias do mundo do CSGO. Hoje, uma notícia um tanto pouco quanto triste, porque um pro player foi pego cheatando, cara. Sim, pro player foi pego cheatando. E não foi um pro player qualquer, de uma organização qualquer e um torneio qualquer, não. Foi um jogador profissional de uma organização gigantesca, que é a Optic, um torneio de extrema importância para todo o cenário competitivo asiático. Bem, se você não sabe o que aconteceu, eu já vou contar tudo pra vocês. O que eu posso dar de spoiler é que basicamente o cara foi pego cheatando em LAN, tentou excluir desesperadamente os arquivos de seu computador na hora, só que não adiantou. Já era, cara, já era. Bem, pessoal, antes de qualquer coisa, eu quero lembrar vocês que tá rolando um sorteio de uma K47 Neon Rider lá no meu Instagram, cara. Então, pra participar, é só ir lá no meu Instagram, me seguir, curtir o post do sorteio e marcar dois amigos nos comentários. Eu sei que muitos de vocês deixam de participar desses sorteios porque acham que nunca vão ganhar, mas cara, é aquilo que eu sempre digo, se você não tentar, você realmente nunca vai ganhar. Tá aí um sorteio top de uma skin bem cara, de uma skin bem desejada, então não percam essa oportunidade, vão lá no meu Instagram, @cachorro1337 e participem do sorteio. E não acaba por aí não, quem já é inscrito no canal há um bom tempinho sabe que em todos os vídeos eu faço um sorteio de uma USP Cyrix, mas para esse sorteio acontecer, o vídeo precisa bater a meta de 5 mil likes em menos de 24 horas. Então, você aí que tá vendo esse vídeo, deixa o like e divulga o canal pra pelo menos um amigo. Fazendo isso, eu tenho certeza que a gente consegue bater a meta de 5 mil likes em menos de 24 horas. E para participar do sorteio, é só comentar aqui no vídeo, pro player cheatando. Floda aí os comentários de pro player cheatando, que daqui 24 horas, caso o vídeo já esteja com 5 mil likes, eu irei fixar no comentário aleatório. E o comentário fixado vai levar essa linda skin de USP pra casa. Enfim, galera, vamos direto ao assunto principal do vídeo. Vou explicar direitinho para vocês o que aconteceu. Bem, eu acho que vocês conhecem a organização Optic. Eles têm uma line profissional de CSGO que disputa e já disputou os maiores torneios do mundo. Agora, mais recentemente, também eles contrataram a line-up da Ace Vivo Cage, uma line-up para o cenário feminino, que no caso é a Sholiana, a Pan, a Gabi, a Bizinha e a Kami. E eles também têm um time de CSGO lá na Ásia, que é a Optic India. E a Optic India, pessoal, estava disputando um dos maiores torneios, se não o maior torneio asiático, que é a Extreme Land. Eles estavam num jogo contra a Revolution, até que no segundo mapa, o próprio antídoto do torneio apitou, dizendo que havia algo suspeito no PC do Forsaken, que é um dos jogadores da Optic India. Aí tudo já começou a ficar estranho, tudo já começou a ficar suspeito, afinal de contas, em um torneio profissional desse tamanho, ainda mais em LAN, não é comum o anti-cheater apitar. Se apitou, é porque alguma coisa de estranho tem. Imediatamente, os juízes foram verificar o que estava acontecendo, e mexendo lá no PC do Forsaken, eles viram um programa suspeito rodando na máquina. Só que esse programa, pessoal, nem dizia muita coisa. Nem tinha como ter certeza que aquilo realmente era um hack. Poderia ser um programa aleatório que já estava ali na máquina, nunca se sabe. Mas não. Era hack sim, era algo suspeito. E sabe quem denunciou isso? A própria atitude do Forsaken. Porque quando o juiz viu aquele programa, o Forsaken simplesmente entrou em desespero. Ficou nervoso. Você via na cara dele que ele estava nervoso. E ao invés de tentar se explicar, né, ou sei lá, se fazer de desentendido sem saber o que era aquilo na máquina dele, ele basicamente empurrou a mão do juiz e deletou o programa. É, ele deletou o programa. Ele indiretamente assumiu a culpa, admitiu ali sem querer que tava
tava se enchitando. Não tem como negar, pessoal. A atitude do Forsaken denunciou ali o que tava acontecendo. Ele tava se enchitando. Depois disso, os juízes ficaram um bom tempo ali no PC tentando recuperar o programa. Pelo que eu estava lendo, eles não conseguiram executar. Então, eles não conseguiram ver o que, que aquele hack tava fazendo no jogo. Como ele estava agindo, né, no caso. Mas pela atitude do Forsaken, durante a averiguação, eles concluíram que sim, ele estava cheatando. Até porque tinha bastante pro player que já desconfiava que ele cheatava. Teve pro player que tweetou que já sabia que ele estava cheatando e que ficou muito feliz com o acontecido, afinal de contas, tiraram a máscara de um farsante. E o complicado é que a gente não sabe há quanto tempo esse cara vem cheatando, porque recentemente a Optic India havia conquistado dois títulos. A ESL India Premiership e a AMD Game On. E se ele também cheatou nesses outros dois torneios que seu time levou o título pra casa e, consequentemente, ganhou bastante dinheiro com as premiações, pensa no quanto esse cara prejudicou os outros jogadores dos outros times que estavam disputando esses campeonatos. Na própria organização do torneio, que basicamente deu dinheiro pra um time que tinha um cheater. Além de que, esse cara não só sujou o cenário indiano, ele não só sujou o cenário asiático, ele sujou o cenário mundial do CSGO. Ele quebrou a integridade competitiva do jogo em si, porque ficou claro agora que podem ter cheaters até nos torneios profissionais, até nos maiores times do mundo. Mano, isso é muito ruim pro cenário, cara. É muito ruim pro cenário. Tem um lado bom, sim, né? Afinal de contas, tiramos um cheater aí do competitivo, né? Do cenário competitivo profissional. Então, pensando por esse lado, foi ótimo que aconteceu. Só que não deixa de ser triste, cara. Não deixa de ser triste. Pra quem é fã de CSGO, é muito triste saber que temos pro players cheatando aí. A Optic India tinha obrigação de ganhar essa partida contra a Revolution, né? Caso eles perdessem a partida, eles estariam eliminados com duas derrotas consecutivas do torneio. Mas o Forsaken já adiantou a eliminação. Afinal de contas, assim que constataram que ele tava cheatando, a equipe foi imediatamente eliminada do torneio. E logo após o acontecido, a Optic veio em público dizer que o Forsaken estava fora da line-up. E logo em seguida, anunciou também que toda a equipe estava fora da organização. Afinal de contas, a gente não consegue saber quem ali também cheatava. Será que eles sabiam que o Forsaken tava cheatando? Porque se eles sabiam, eles estavam sendo tão errados quanto o Forsaken. Estavam encobrindo o cara. Agora, se eles não sabiam, além de uma grande decepção com o cara, eles foram muito prejudicados. Enfim, a nota da Optic India diz o seguinte: nós nos posicionamos fortemente contra qualquer forma de trapaça, pois ela não mancha apenas uma equipe, mas sim toda a integridade competitiva da região. Nós já havíamos encerrado o contrato de Nikil Forsaken Kumawat por suas ações, mas, neste momento, também estamos liberando o restante da line-up para buscar novas oportunidades com outras opções competitivas. Que não vai acontecer. Na minha opinião, a carreira do Forsaken e de todos os outros quatro jogadores chegou ao fim. Eles não terão mais oportunidades. Agora, pessoal, diante desse acontecimento, eu preciso me pronunciar em defesa de um youtuber brasileiro que por muito tempo foi hateado, foi criticado, foi até, podemos dizer, ridicularizado por acusar alguns jogadores profissionais de CSGO de usar hack, com evidências, afinal de contas ele tinha vídeos, ele tinha demos com algumas jogadas suspeitas, mas a galera sempre ridicularizou ele. Claro, não a maioria, mas sempre teve uma minoria, mas que ainda assim era uma minoria grande, que zoava o cara, que dizia que ele não sabia o que tava falando, que era impossível cheatar em LAN, que pro player não cheatava. Eu tô falando do Japapito. O Japapito por muito tempo acusou diversos pro players, com provas, afinal de contas ele tinha ali algumas jogadas suspeitas que podiam indicar um suposto uso de hack. E, mano, sempre teve uma galera muito grande que zombou do cara, que ridicularizou o cara. E como eu falei, eles diziam que era impossível cheatar em LAN, que pro player jamais cheataria. Por mais que seja do cenário asiático, o cara foi pego cheatando, mano, em um torneio grande, em uma organização gigantesca que é a Optic. E você vem dizer que é impossível cheatar em LAN, que pro player não cheata. Eu não tô acusando ninguém, não. Eu tô só defendendo o Japapito, porque tinha uma época que ele tava sofrendo uma onda de hate gigantesca, cara. Só porque ele pegava uma jogada suspeita de um pro player e dizia que aquilo poderia ser hack. Você pode até discordar dos argumentos dele, mas o que eu vi de gente que, mano, tentava até humilhar o cara, tentava afetar o pessoal do cara, mano, isso daí passa dos limites, hein? E é isso aí, pessoal. Lembrando que aqui no canal eu posto vídeos todos os dias às 19 horas, então se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias nesse horário para não perder nenhum vídeo, né? Porque não é sempre que o YouTube envia os vídeos para os inscritos. Então você, por conta própria, se você gosta do meu conteúdo, eu peço que você passe aqui todos os dias às 19 horas. E é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!
Música.